O amor nos descobre, a vida floresce, a alma se aquece, o coração bate forte. E cada verso meu fiz só pra te dizer que o amor mais puro é que eu sinto por você. Rio azul, o azul dos seus olhos tem sua cor. Olá amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje estou trazendo para vocês a videoaula da música Rio Azul, né? Música nova dos atuais, né? Em 2020 agora, né? Música nova, né? Sempre falo o ano, né? Porque às vezes daqui 5 anos, né? Você vai assistir esse vídeo e a música, eu vou falar que a música é nova. Então, a gente sempre fala música nova e no ano de 2020, lançamento dos atuais, né? Música Rio Azul, música legal. Não é difícil de aprender, é música fácil de tocar, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, a videoaula desta música, feita aqui no tom de Ré maior. Ah, Rio Azul dos atuais. Fácil, tá? Bem fácil de tocar. Estou usando um ritmo dos atuais aqui. Mesmo ritmo do Barco do Amor, né, que eles usam. Só que ela é mais lento, tá? Esse aqui é um tempo que fizeram bem um pouco mais lento. Apesar que o Barco do Amor, na versão antiga, também era mais lento, né? Hoje que acelerou um pouco mais, né? Mas essa aqui eu estou fazendo ela, o tempo dela 125, tom original da música, tá bom? Usando aqui um trompete, tá? Trompete, o Brit Trompete, né? Faz parte do pacote de sample que a gente tem para o 670, né? E aqui tom... Esse som aqui está na pasta, vocês têm um 670, né? Ele está na pasta dos strings aqui, tá? Se tiver um outro teclado, provavelmente esteja também. Aqui ele... o nome dele é... Eu estou aqui no 670, o P4 aqui, eu tenho o P1, P2, P3, P4, né? E no lado direito aqui o segundo, de cima para baixo, né? Chamisen, essas palavras aqui eu não sei pronunciar direito, mas é esse som aqui, né? É o mais próximo que eu achei no 670, né? Não sei se tem outros ainda, mas eu achei esse aqui o mais próximo. Não é bem igual, mas dá pra brincar legal aqui. Então vamos lá. Introdução, começa aqui, ó. No Ré, né? Fazer isso aqui, ó. Volta no mesmo. Mais ou menos isso, né? Essa parte é um preenchimentozinho. Até ele é bem difícil de fazer, né? Porque ele entra muito em cima, né? Tá finalizando a outra, tá no trompete ainda, ele já tá entrando essa parte. Então com o teclado só é bem difícil até de fazer, mas no meio, na primeira parte, nem dá tempo de fazer. No segundo dá pra gente fazer um finalzinho aqui, ok? Então é só fazer legal. A mão esquerda eu já mostrei no início, né, como fazer. Você já pode voltar o vídeo e olhar ali as notas, né? É fácil, o Ré, o Lá e o Sol. Então é só praticar, uma música fácil de pegar. Ok, gente? Então essa é a videoaula de hoje.